Aí, galera, descarga aí, ó. Primeiro saindo pro Otto aqui, ó. Tem uns 300 quilos de peixe aí, entre olho de cão, dourado, atum e olho de boi. Vamos lá no barco ver. A galera aí, ó. Galerinha aí. Aqui tem o quê? Olho de boi puro. Aí, abre aí. Aí, galera, já saiu olho de boi pra caramba. Como é que tá isso aqui, ó? Leite, olho de boi. Porramos, garotinho. É muito peixe. Aí. É muita quantidade. Porramos, viu lá? Já tem uns 300 quilos lá. Esse aqui tá cheio de olho de cão e pargo. Esse aqui é dourado. Ei. Ó, dourado. Esse aqui? Esse aí já zerou. O esse aqui foi pra lá, né? O comprador já levou tudo. O atum. E aqui? Aqui. Não resiste a qualidade. Vamos ver aqui. Aqui. É o bonde do Cherne, cavala. Ó. Cherne pra caramba aí, ó. Olho de cão. Cavala. Aqui tem o quê? Aqui pra quem quer deixar de ser solteiro, namorado puro. Grupo de namorado. Time dos namorados, ainda tem um Cherne ali. Ah, cavalo. É. E ali tem o Megalodontossauro. Megalodonte. É o Megalodontossauro. Abre aí pra gente mostrar. Aí, ainda tem peixe aqui. Aqui tem um Megalodonte. Aí o tamanho do animal. Dá uma banhada bacana. Peixe aí de uns 120 kg, galera. Ocupou a urna toda. O rabo dele tá lá de embaixo lá. Mostra o rabo dele aí. Rabo de. Olha lá. A coisa tá ali. Ó. Esse. Ainda. A chapoca tá aí. Ponta a ponta. Ocupou tudo, garotinho. Valeu, galera.